Velha, velhinha na encosta da serra, só bem dizer os pastores a conhecem. E foi exatamente um deles que me contou a sua estranha história. Uma história passada há muitos anos. Porquê que te andavas a esconder? Não ouves?
cambada de brutos. Que mal é que o homem fez para tratarem assim? Cala a boca, hein? Vê lá se queres também levar na cara. Algum de vossos conhece este homem? Cá das redondezas, não é? Chico. Tio. A Rosa que põe o homem no cardenho. Ele também é tão magrinho com a fome que tens, sustentavam-se dois. Já lá não deixes cair essa prenda que pode partir-se. Raio da cara que nunca vi. Nem eu, também nunca vi. Esta agora, terá o homem vindo às ovelhas para roubar. Quem sabe se ele veio para observar o que se passa por cá. Observar o que se passa por cá? Mas observar o que se passa por cá para quê? Quem é que há para observar? Está visto aquele ladrão emanado. Seja quem for, há de sentar-se na laje da justiça e cá por mim está bem arranjado. Lá por mim também.